Questão 24. Todos os métodos preventivos baseados na utilização de fluoretos promovem aumento de sua concentração na cavidade bucal para interferir no processo desre, né, de desremineralização. e remineralização. Sobre as diversas formas de utilização de fluoretos, assinale a alternativa correta. Então aqui ele quer a alternativa correta, tá? Cadê minha canetinha? Vamos marcar a correta. A associação de métodos de floretos é considerada positiva, desde que se leve em conta o imperativo de nunca associar dois métodos cujo modo de aplicação seja sistêmico. Sim, né? você não precisa tomar água de abastecimento e ingerir, por exemplo, é, pastilhas de flúor, ou, ou é, né? é, tomar água de abastecimento, usar sal floretado. Então, isso não. tá? Então, a alternativa A já é a alternativa correta. O uso de bochechos com, com solução floretada associado ao uso de dentifrício floretado e a água floretada é altamente recomendado para toda a população? Não. Se você já tem água e dentifrício, você não precisa fazer bochecho. Você aí está com excesso de flor, tá? Então, isso não, tá? A não sei que não tenha dentifrício, aí você pode usar bochecho, mas esses três associados... É uma alta injeção de flúor, não tem necessidade. De maneira geral, a eficiência custo-benefício de verniz floretado é maior do que a do flúor em gel? Não, eficiência se diz ao custo-benefício, o verniz ele é muito mais caro que o flúor em gel. Essa tá? daqui tá errada, né? A eficiência dele acaba sendo menor. Não confunda eficiência se ele funciona ou não. Tá? Que a gente fala, ah, é eficiente, o verniz de flor é muito eficiente, tá? Para remineralização, ele é muito eficiente, mas ele está falando, ele, ele traduziu aqui para vocês, tá? É o custo-benefício, ele é mais caro, tá? Então, o custo-benefício. Desculpa, ainda não estou 100%. O custo-benefício ele acaba sendo menor, tá? A eficiência acaba sendo menor porque o custo-benefício, né, é maior, ele é mais caro. E a alternativa D, ao contrário do flor gel, o verniz floretado não requer que o paciente fique sem comer ou tomar nada logo após a sua aplicação, né? Devido à sua alta concentração de floretos e a rápida reatividade com a estrutura dentária. Não, ele tem que sim ficar uma hora sem comer nem beber nada, então também está errada. Então a alternativa correta é mesmo a alternativa A. Questão 25: A medida de maior impacto para o controle do desenvolvimento da cárie tem sido o uso de floretos em suas diversas formas. Sobre esse assunto, assinale a alternativa correta. A. Ah, o flúor impede a perda de minerais. Ele quer marcar, vamos lá, ele quer marcar a correta. O flúor impede a perda de minerais pelo dente em caso, em caso de queda do pH bucal? Não, ele não impede, ele dificulta, né? Ele não impede a perda mineral, ele ajuda. Né? A remineralização. Quando o pH fica entre 4,5 e 5,5, você perde hidroxopatita, mas ganha fluorapatita, então ele não impede. Alternativa B: quando a água fluoretada é ingerida continuamente, o pH crítico para a dentina passa a ser de 4,5. Não, a dentina é sempre 6,5, tá? Não tem nada a ver. O flúor aumenta de duas a quatro vezes a capacidade da saliva em repor minerais perdidos para o dente? Sim, é isso que ele faz. Alternativa D. O flúor é mais eficiente para remineralizar mancha branca do que para repor pequenas perdas minerais? Não, ele é eficiente para os dois, né? Então, essa daqui está errada, tá? Então, a alternativa correta é a alternativa C. E um jantar foram servidas duas opções de carne: boi e frango. Sabe-se que no jantar havia 65 pessoas. Então, 65 pessoas era o total. Beleza. Dos quais 40 comeram carne de boi. 20 comeram carne de frango. E 10 não comeram nenhuma das carnes. 10 não comeram nenhuma das duas carnes. Então, quantas pessoas comeram carne de boi, mas não comeram carne de frango? Então, vamos na calma de novo. Você vai desenhar dois diagramas. Diagrama aqui da carne de boi, CB, carne bovina, né? Vai desenhar o diagrama da carne de frango, CF. E você sabe que tem gente do lado de fora aqui, tem um conjunto do lado de fora, que é a galera que não gosta de nenhuma dessas duas carnes. Estou desenhando aqui essa caixinha só para representar. Então, quem não gosta de nenhuma dessas duas carnes são 10 pessoas, ó. Nenhuma das duas. Aí aqui é diferente, por quê? Você não tem quantos gostam de carne de boi e carne de frango ao mesmo tempo. Então, fazendo de forma tradicional, vou fazer aqui da tradicional de uma outra maneira, você chama de X aqui, você não sabe quantos gostam dos dois, né? Aí, quando você for analisar aqui, ó, essa parte azul aqui é carne bovina. Já tem X contando. Se o total é 40, então aqui vai ser 40 menos X. Mesma coisa, essa parte aqui é carne de frango. Já tem x contando. Então, essa parte aqui é o quê? 20 é o total, já tem x contando? 20 menos x. Beleza? Então, assim dá certo, dá certo né? Você vai fazer a equação agora, né? Você vai somar tudo, né? Ou seja, vamos somar. Tudo que está nos conjuntos e fora: 40 menos x, mais x, mais 20 menos x, mais o 10 que está do lado de fora. Tem que dar o total de pessoas que foram servidas, né? Que são 65 pessoas que ele falou lá no enunciado. Menos x morre com x. Menos x mais x dá zero. 40 mais 20, 60, com 10, 70. Então fica 70 menos x igual a 65. O x só pode dar 5, né? Porque 70 menos 5 dá 65. Né? Se quiser fazer a continha, 70, 65 passa para cá, menos 65. E o menos x passa para cá como x. 70 menos 65 igual a 5. Então, 5 igual a x ou x igual a 5, é a mesma coisa, né? Aí ele não quer. Aí a pessoa marca a letra A e erra, né? Tem que. eu é o conselho que eu sempre dou. Sempre lê a pergunta para tu não errar besteira. Ó, quantas pessoas comeram carne de boi? Mas não comeram carne de frango. Então ele quer o quê? Ele quer essa parte aqui. Ó. Só carne de boi. que comeu carne de boi, mas não comeu carne de frango. Porque esse x aqui comeu carne de boi, mas também comeu carne de frango. Então isso aqui que ele está falando, e outras palavras, é somente carne de boi. Então só você saber, o x a gente acabou de achar, que é 5 aqui. Ó. Aqui é 40 menos x. 40 menos 5 dá 35. Era justamente o que ele queria. Letra D. Se quiser achar o outro, carne de frango é 20 menos x, que é 5. 20 menos 5 dá 15. Aí dá certo também, tá? Outra maneira de fazer rápido isso é o seguinte: é você somar tudo. Um exemplo, carne de boi é 40. Carne de frango é 20. E lá de fora são 10, que não gosta de nenhum. Somando tudo, dá 70. Beleza. Mas o total é 65. Porque teve um excesso. Esse excesso é a interseção. Esse excesso é a interseção. É umzinho para baixo. Interseção é umzinho para baixo. Então, é interseção. Essa parte que está no meio. Então, o excesso foi quanto? Esse excesso foi 70 menos 65. Porque tinha 65. Como é que está 70? Porque passou. Passou quanto? 5. Então, justamente é justamente o que a gente achou aqui, ó. Eu acharia também assim, né? Mas assim, fazendo por equação também de boa, tanto faz, tá? Mas assim, por que isso é um excesso? Porque quando você pega o conjunto carne de boi, contou que é 40. E quando você conta carne de frango, contou que é 20, você percebe que contou duas vezes essa parte aqui, contou tanto em car carne de boi quanto em carne de frango. Então isso gerou o quê? Um excesso. Então isso que foi a mais, é justamente o excesso que é a intercessão. É assim, tá? É outra maneira de você perceber esse tipo de questão. Tranquilo? Então fica a dica aí. Paciente se apresenta no consultório com dor causada por pericoronarite localizada no dente 38, além de apresentar trismo, o que impede a abertura suficiente da boca para a de imediata do mesmo. Qual a medicação indicada para melhorar a infecção? A pergunta já dá a dica. Qual a medicação indicada para melhorar a infecção? Anti-inflamatório, anti-inflamatório esteroidal. Você vai dar corticoide para um cara com processo infeccioso? Boa sorte, né? Não se faz isso. tá? Antibiótico, antitérmico, analgésico. Resposta correta. Antibiótico, um processo infeccioso. O paciente já tem trismo, já tem dificuldade para abertura. Um processo infeccioso de moderado a grave então antibiótico vai precisar ser utilizado incisões cirúrgicas para acesso coronal podem gerar complicações isso é uma prova para buco-maxílio. por que, que eu coloquei essa questão se vocês não vão fazer acesso coronal né? porque ela diz como que é o nome chique para perda da visão em saúde né? uma delas é a perda da, da visão denominada anosmia Anisocoria, anaurose, enoftalmia ou glaucoma. A perda da visão em cirurgia, em, cirurgia, não, em, em medicina, dá-se o nome de amaurose. Resposta correta, letra C. Então, a intenção da questão é dizer para vocês que perda da visão e amaurose são a mesma coisa. Anosmia para quem não sabe, é perda da capacidade de sentir cheiro. Anisocoria são pupilas diferentes, né? uma está dilatada, outra contraída. Então, pupilas anisocóricas que chamam. Enoftalmo é um olho mais baixo que o outro. E glaucoma é uma condição de saúde oftalmológica. A resposta possível aí seria a amaurose por eliminação, caso vocês não soubessem que perda da visão é amaurose. Assinale a alternativa que apresenta o fóceps mais indicado para exodontia de molares inferiores. Só tem um possível, é o fóceps 17, com coroa íntegra, né? Molares inferiores com coroa íntegra. Pacientes com fluxo hepático abaixo do habitual, por exemplo, hipotensão, insuficiência cardíaca congestiva ou função hepática deficiente, por exemplo, paciente com cirrose hepática, são incapazes de efetuar a biotransformação dos anestésicos locais do tipo amida em tempo normal. A meia vida da lidocaína em um paciente normal é de opa, meia vida. Professor, recorde o conceito de meia-vida aí, professor, rapidinho. Meia-vida é o tempo que demora para metade da concentração plasmática da droga ser eliminada do corpo. Tempo que demora para metade da concentração da droga ser eliminada do corpo. Esse é o tempo de meia-vida. Então, a meia-vida normal, num paciente com, com funções hepáticas e cardíacas normais, a meia-vida é de quanto? de 40 minutos, de 1 hora, de 1 hora, ponto 2, de 1,8, de 1,8, e aí ele continua. Ele continua. Enquanto que um paciente com doença hepática é de 2,4 horas, enquanto que um paciente com doença hepática é 3,6 horas, 3,6 horas aqui também, aqui também, e opção E, 4,9 horas, né? Opção E fala assim, ó. A meia-vida da Lidocaine em um paciente normal é de 1,8 horas, enquanto em um paciente com doença hepática de 4,9 horas. Muito bem, estou vendo que ó, muitos de vocês já acertaram opção E 1,8 para o paciente com função sistêmica normal, cardíaca e hepática, e com doença hepática de aproximadamente 4,9 horas. É claro que esses números são aproximados, tá, pessoal? É, afinal de contas tem uma coisa em farmacologia que é difícil a gente controlar, que é o que a gente chama de variabilidade individual. Né? Então, por exemplo, a Rayane, o Lucas, o Gilberto, a Rafaela, a Gabriela, que são os nomes que estão aqui para mim nesse momento, é, será que vocês têm exatamente a mesmíssima quantidade de enzimas hepáticas presentes na membrana do retículo liso dos hepatócitos? Não, a gente não tem exatamente as, a mesma quantidade de enzimas em todas as pessoas, né? Então, isso tem uma, uma variação, isso aqui, claro que é uma média, tá? E outra, um paciente com tem doença hepática, essa doença, ela pode comprometer mais ou menos a função hepática, né? Obviamente, se eu tiver um comprometimento, sei lá, de 80% da função hepática, o prejuízo vai ser um. Se eu tiver um comprometimento de 40% da função hepática, o prejuízo vai ser outro. Então, percebam, isso é uma média, tá?